O seu corpo é uma casa com vários cômodos, só que a gente está tão acostumado a ir da cozinha para o quarto, do quarto para a cozinha, que os outros cômodos ficam Você com a sua não evolui. ausência, né? Subutilizado, né? Não tem, assim, a sua energia. Então, quando isso acontece, é o nosso corpo. Às vezes a gente tem órgãos que a gente não usa. Então, como você não usa, vai atrofiando, vai perdendo. E aonde não tem circulação de energia, tem dor. Então, o que que eu preciso fazer para tirar a dor? Fazer a circulação energética acontecer. Que interessante. Então, a terapia Parece uma neural, ela alquimia, entra com... né? Isso, é uma alquimia. É uma alquimia, né? Linda. Aham.